Olá pessoal, tudo bem? Venho trazer uma notícia triste para os amantes da Soul Music. Aretha Franklin, rainha do Soul, morre aos 76 anos. Cantora americana ficou famosa por sucessos como Respect, e apóstrofo o Macme Felic, a Natural Woman. Ela foi diagnosticada com câncer em 2010. Aretha Franklin morreu aos 76 anos, informou o empresário da cantora. Diagnosticada com câncer em 2010, ela estava gravemente doente. A causa da morte foi câncer de pâncreas em estágio avançado, segundo o comunicado divulgado para a imprensa, citando o médico de Aretha. Ela deixa 4 filhos. Em um dos piores momentos das nossas vidas, não conseguimos encontrar as palavras certas para expressar a dor em nosso coração. Perdemos nossa matriarca e a sustentação da nossa família. O amor que ela tinha por seus filhos, netos, sobrinhos e primos não tinha limites, disse a família da cantora por meio de comunicado. Estamos emocionados com todo o amor e apoio que recebemos de amigos e fãs. Obrigado pela compaixão e orações. Sentimos o amor de vocês por Aretha e ele nos trouxe conforto para entender que o legado dela vai permanecer. Em nosso luto, pedimos respeito e privacidade nessa hora difícil. Ainda não há informações sobre o funeral. Aretha Louise Franklin nasceu em Memphis, no estado americano do Tennessee, em 25 de março de 1942. Ela gravou seus primeiros discos aos 14 anos na igreja de seu pai, Clarence Laval Franklin, um pastor batista. Começou como estrela gospel adolescente, mas em menos de uma década se tornou um grande nome do R&B americano, o Rhythm and Blues, surgido nos anos 40 com influências como jazz e corais de igreja. A rainha do soul ficou famosa com Respect. 1967, sua única canção a chegar ao topo da principal parada de sucessos dos Estados Unidos. Respect, resume o poder de Aretha. Composta e gravada originalmente por Otis Redding, ídolo do soul. A cantora acelerou o arranjo, acrescentou vocais de apoio e a famosa parte em que sua letra, Respect. Ao longo de sua carreira, Aretha Franklin recebeu 18 prêmios Grammy, incluindo um pelo conjunto da obra. Outros de seus maiores hits foram You Make Me Feel Like, A Natural Woman 1968, Die Dreaming 1972, Jump to It 1982, Free Wild of Love 1985. E a Rose Steel Rose em 1998. Em 1987, ela se tornou a primeira mulher a entrar no Hall da Fama do Rock and Roll. Em 2005, Aretha recebeu a Medalha Presidencial da Liberdade, a maior condecoração para um civil americano, das mãos do então presidente George W. Bush. Ela também cantou em janeiro de 2009 na posse do presidente americano Barack Obama. Diagnosticada com câncer em 2010. Ela se apresentou em novembro de 2017 em um evento da Fundação Elton John contra a AIDS em Nova York. Seu último show solo aconteceu na Filadélfia, em agosto de 2017. No mesmo ano, ela anunciou sua aposentadoria dos palcos. O anúncio foi amargo e doce ao mesmo tempo, disse a cantora. A música é tudo o que fiz toda a minha vida. Bom, vou ficando por aqui pessoal, inscreva-se no canal, e compartilhe o vídeo. Um abraço e fui. You don't, you don't, you don't, you don't, you don't. Oh, baby.